Conversa com meu povo. Estamos terminando este ano de 2011 e temos oportunidades privilegiadas concedidas por Deus para tomar pé da nossa vida, vida de igreja, conhecer mais o que é essa nossa igreja. Durante o ano que termina, no mundo inteiro e também entre nós, nós vimos muitos grupos que se apresentam em nome da igreja ou como novas igrejas ou como grupos eclesiais que se manifestaram. E muitas pessoas têm perguntado, afinal de contas, qual é a natureza da vida da igreja? E eu pensei em trazer-lhes dois números, o número 16 e o número 17, da declaração da congregação para a doutrina da fé, chamada Dominus Iesus, Senhor Jesus. A igreja ensina assim: o Senhor Jesus, único Salvador, não formou uma simples comunidade de discípulos, mas constituiu a igreja como um mistério de salvação. Ele mesmo está presente na igreja e a igreja está nele. Por isso, a plenitude do mistério de salvação de Cristo pertence também à igreja. Ela está unida de modo inseparável ao seu Senhor Jesus Cristo. Com efeito, continua a estar presente e a operar a salvação na igreja e através da igreja. Por isso a gente aprende, quando a igreja batiza, é Cristo que batiza, quando a igreja unge, é Cristo que unge, e daí por diante. Como a cabeça e os membros de um corpo vivo, embora não se identifiquem, não se misturem, mas são inseparáveis, Cristo e a igreja não podem confundir-se, nem mesmo separar-se. E se constituem, uma palavra, uma expressão bonita de Santo Agostinho, o Cristo total. E essa inseparável união entre Cristo e a igreja se expressa no Novo Testamento também com aquela comparação tão simpática que está na segunda carta aos Coríntios, no capítulo 5, está no Apocalipse, que é a ideia da igreja como esposa de Cristo. Assim, em relação com essa característica de ser única e universal, na mediação salvífica de Jesus Cristo, nós devemos acreditar firmemente, como verdade de fé católica, que a igreja, criada por ele, fundada por ele, é única. Como existe um só Cristo, também existe um só corpo de Cristo, uma só esposa de Cristo, uma só igreja católica e apostólica. Por outro lado, as promessas do Senhor de nunca abandonar a sua igreja e guiá-la em toda a história através da ação do seu Espírito, comportam, segundo a nossa fé, que a igreja seja única, assim como tudo aquilo que diz respeito à integridade da igreja, e por isso nunca faltarão os meios de salvação que estão presentes na Igreja Católica. Faz parte da nossa fé, e nós precisamos acreditar, que existe uma continuidade baseada na sucessão apostólica entre a igreja fundada por Cristo e a Igreja Católica. Sucessão apostólica que nós testemunhamos quando, por exemplo, você visita uma catedral como a nossa, e ali são sepultados os bispos, são como que uma certidão de nascimento que mostra que aquela igreja está fundada na presença de um sucessor legítimo dos apóstolos de nosso Senhor Jesus Cristo. Essa única igreja de Cristo que o nosso Salvador, depois da sua ressurreição, confiou a Pedro para apacentar, dando a ele e aos demais apóstolos a responsabilidade de difundir essa igreja e governar essa igreja, fazendo-a como que ela seja sempre uma coluna e um esteio da verdade. Pois bem, nós respeitamos todas as manifestações que existem, mas precisamos ter a coragem de afirmar, e a nossa fé,
que esta igreja, como sociedade constituída e organizada neste mundo, subsiste na Igreja Católica, que é governada pelo sucessor de Pedro e pelos bispos em comunhão com ele. Com essa expressão, subsiste na Igreja Católica, o Concílio Vaticano II quis harmonizar, botar próximas duas afirmações doutrinais. A de que a Igreja de Cristo, mesmo com as divisões dos cristãos, continua a existir plenamente só na Igreja Católica. E que, por outro lado, existem numerosos elementos de santificação e de verdade fora de sua composição. Isto é, e aqui vem também o respeito às outras presenças eclesiais que existem no mundo. Existem sinais, manifestações da verdade, fora dessa composição visível da Igreja Católica. Isto é, nas igrejas e comunidades eclesiais que não têm a plena comunhão com a Igreja Católica e são ali presentes numerosos elementos de santificação. Acerca destas, porém, deve-se afirmar de que o seu valor deriva da mesma plenitude da graça e da verdade que foi confiada à Igreja Católica. A plenitude, temos a coragem de afirmar, está na Igreja Católica, malgrado todos os limites que os seus membros possam ter, mas por graça de Deus, por vontade do Senhor, os meios de salvação estão presentes na Igreja Católica. Existe, portanto, uma única Igreja de Cristo, única, que ele fundou, que subsiste, quer dizer, está presente na Igreja Católica, governada pelo sucessor de Pedro e pelos bispos em comunhão com ele. Aquelas igrejas que, embora não estando em perfeita comunhão com a Igreja Católica, se mantêm unidas a esta por vínculos estreitíssimos, como a sucessão apostólica, uma eucaristia válida, são verdadeiras igrejas particulares. Pensamos, por exemplo, nas igrejas ortodoxas ou igrejas que têm outros grupos que têm a verdadeira sucessão apostólica. Por isso, também nestas igrejas está presente e atua a única Igreja de Cristo. Ainda que lhes falte a plena comunhão com a Igreja Católica, enquanto elas não aceitam a doutrina católica do primado, que por vontade de Deus, o bispo de Roma, o Papa, objetivamente tem esse primado e exerce sobre toda a Igreja. E as comunidades que não têm essa sucessão apostólica, comunidades eclesiais, que não conservaram válido episcopado e a substância do mistério eucarístico, não podem ser conhecidas como igrejas no sentido próprio. As pessoas, porém, que foram batizadas nessas comunidades, através do batismo, estão incorporadas em Cristo e, portanto, vivem um certo nível de comunhão, ainda que imperfeito, com a Igreja. O batismo, efetivamente, ele tende por si ao desenvolvimento completo da vida em Cristo. A tendência da graça do batismo é nessa direção. Desenvolvimento completo da vida em Cristo através da íntegra profissão de fé, da Eucaristia e da plena comunhão com a Igreja. Por isso, os fiéis não podem imaginar a Igreja de Cristo como se fosse a soma diferenciada e, de certo modo, também unitária das igrejas e comunidades eclesiais. Nem podem pensar que a Igreja de Cristo hoje já não existe em parte alguma, tornando-se assim um mero objeto de procura por parte de todas as igrejas e comunidades. Os elementos desta Igreja já realizada existem, os elementos de salvação, os meios de salvação existem reunidos na sua plenitude,
na Igreja Católica e sem esta plenitude nas demais comunidades. Por isso, as próprias igrejas e comunidades separadas, embora pensemos que têm faltas, não se podem dizer que não tenham peso no mistério da salvação, ou sejam vazias de significado. Daí o nosso respeito profundo, já que o Espírito Santo não recusa servir-se dessas comunidades eclesiais, dessas igrejas, como instrumentos de salvação, cujo valor vem da mesma plenitude da graça e da verdade que foi confiada à Igreja Católica. A falta de unidade entre os cristãos é certamente uma ferida para a Igreja, não no sentido de estar privada da sua unidade, mas porque a divisão é um obstáculo à plena realização de sua universalidade, da sua vocação na Igreja. A história precisa assistir à busca dos cristãos na direção da unidade. A Arquidiocese de Belém procura viver em comunhão, respeitar as outras igrejas e comunidades eclesiais. Ela busca a própria identidade, busca ser fiel a nosso Senhor Jesus Cristo. Nós somos o povo de Deus, corpo de Cristo, o arcebispo, o bispo auxiliar, o arcebispo emérito, os presbíteros, diáconos, religiosos, religiosas, comunidades de pessoas consagradas e o grande povo de Deus, o corpo de Cristo. Nós temos essa vocação de unidade. E tratar deste assunto hoje é exatamente para tomar pé, tomar consciência daquilo que nós somos, para viver melhor a nossa missão de cristãos. É tarefa e a responsabilidade que o Senhor nos confiou. Permaneça conosco, estaremos de volta daqui a pouco, continuando a conversa com o meu povo. Conversa com o meu povo. Aqui estamos mais uma vez e continuamos a responder às perguntas que nos são enviadas pelas pessoas nas diversas regiões da nossa arquidiocese e de outros lugares. Eu fico feliz quando as pessoas mandam perguntas pelo telefone ou por e-mail, ou quando as nossas equipes estão presentes em vários locais e fazem a gravação das perguntas que tanta gente quer apresentar. Porque assim, nós todos aprendemos juntos, buscamos juntos as respostas. Eu recebi aqui uma mensagem muito simpática de Ivan da Bahia. Muito obrigado pela mensagem que me mandou nessa passagem de ano. Assim como tantas delicadezas das pessoas nos lugares por onde passo, eu quero agradecer. Minha bênção, meu abraço com muito carinho para a nova paróquia de Santo Antônio, no Tucunduba, que eu instalei ontem. E é muito bom. Deus abençoe ao Padre César, que é o administrador paroquial dessa nova paróquia, a todas as pessoas que estão empenhadas na vida da Igreja, nessa comunidade. Um agradecimento às duas paróquias das quais saiu a área da nova paróquia, que é a paróquia de São Francisco, dos Capuchinhos, e também a paróquia de São Pedro e São Paulo. Um grande abraço às comunidades da nova paróquia e que o Padre e o povo possam levar para frente a vida de Igreja. Completamos assim 72 paróquias em nossa arquidiocese. E no mês de fevereiro instalaremos a 73ª paróquia, que será a paróquia de Nossa Senhora do Amparo na Cidade Nova. Completamos assim, desde a minha posse como arcebispo de Belém, o total de 15 paróquias que foram criadas. Todas as regiões que foram preparadas com muito carinho, pelos padres, pelo povo. Então, não é uma benevolência do bispo, mas é um reconhecimento ao esforço de organização de vida de Igreja. Todas essas novas paróquias estão de parabéns e tenho a certeza de que contam com a nossa bênção, nosso estímulo para continuarem a caminhar. Recebemos uma pergunta de Solange da Hora, da Nova Marambaia. Ela perguntou: por que as crianças são batizadas ainda quando são bebês, sem ao menos saber o que está acontecendo?
E após são obrigadas a fazer a primeira comunhão e a crisma, e quando vão se casar, tem que fazer um cursinho de noivos. E caso não tenham certificado de batismo, não podem dar sequência aos outros processos que citei acima. Lembro que estou apenas querendo entender a religião e as práticas da mesma. Muito obrigado, Solange, pela sua pergunta, porque ela corresponde a questões que estão na cabeça de muitas pessoas. O batismo não é uma realidade que eu conquisto por minha conta. Eu não mereço o batismo. O batismo, ele é dom de Deus. Os orientais, quando a criança nasce, tanto na Igreja Católica como nas igrejas ortodoxas, a criança é batizada, é crismada e um pedacinho da hóstia consagrada é dada, e depois, quando ela cresce, tem a comunhão solene. Por quê? Essa é uma convicção bonita na vida da Igreja. Os dons, eles são presentes, eles são dados. Sabe quem conquistou o batismo de crianças na história? Os pais e mães. Da mesma maneira que um pai e uma mãe querem dar o que existe de melhor para os seus filhos, também a Igreja quer dar aquilo que existe de melhor. Ser membros da Igreja, fazer parte do corpo de Cristo, receber a plenitude da vida de Deus, que depois a pessoa é ajudada no futuro, no desenvolvimento da sua vida, a fazer crescer e testemunhar no meio do mundo. Pois bem, ninguém é obrigado a fazer a primeira comunhão e a crisma, é claro que não. Ora, se os sacramentos da iniciação cristã, que nós damos o batismo quando a criança, depois a primeira Eucaristia, mais tarde a crisma, pouco a pouco, não fazemos como os orientais, nós queremos que a pessoa viva bem cada etapa. Portanto, nós vamos oferecer às famílias cristãs a possibilidade de que os seus filhos sejam admitidos à comunhão eucarística, que sejam crismados. Eu penso em quantas crismas nós fizemos neste ano, Dom Teodoro, eu, Dom Vicente também, os vigários gerais, os vigários episcopais, quantas crismas fizemos durante este ano? Ainda temos amanhã, a última celebração de crismas será presidida por Dom Teodoro, que será na paróquia Nossa Senhora de Lourdes, no 40 horas. Nessa semana, anteontem, eu ainda fiz uma crisma grande na paróquia de Nossa Senhora de Nazaré, na nossa Basílica Santuário. Então, não é que a pessoa seja obrigada, mas se ela quer viver como cristã, ela desejará receber todos os sacramentos da iniciação cristã. Esse desejo, esse pedido é muito importante porque ela quer viver a sua vida cristã completamente. Aí Solange faz uma pergunta, certificado de batismo. Ora, a Igreja é também uma sociedade organizada. Então, se eu vou registrar que a pessoa foi batizada, é um direito dela que tenha reconhecido que ela faz parte desse corpo de Cristo que é a Igreja, e ela entra nesse corpo de Cristo através do batismo. Temos outros grupos na sociedade, outros grupos religiosos que não têm essa preocupação. Nós temos essa preocupação muito séria, porque é um direito da pessoa. Um casal, aqui em Belém, alguns meses atrás, aceitou uma proposta de uma celebração de casamento, e todos sabem que a Arquidiocese não dá permissão para fazer casamento em salões de recepção, clubes, chácaras, etc., porque o local determinado pela Igreja é o local de culto para a celebração do matrimônio. E uma pessoa, ou um casal, depois, aí, um casamento, entre aspas, que aconteceu, feito por aí. E depois essa pessoa foi à paróquia da região onde aconteceu o casamento e queria, por toda a lei, ter a certidão do casamento. Decepcionou-se ao saber que tinha acontecido uma cerimônia, mas que não era um casamento válido. Por quê? Não havia registro nenhum daquele casamento. É claro,
porque ele não foi feito segundo as normas da igreja, que levam a sério a vida das pessoas e que registram, e porque não é possível nós fazermos casamentos ou fazer de conta de casamento, dar bênçãos que não abençoam nada. Então, infelizmente, essas coisas acontecem entre nós. Aí você veja, Solange, como nós procuramos levar bem a sério essas coisas. A preparação para o casamento. Eu não gosto da palavra cursinho. São encontros de preparação para o casamento. Alguns encontros de preparação para o casamento ajudaram os noivos a perceber que não tinham que se casar. Porque quando perceberam a grandeza do sacramento e da vida da família, disseram: não estamos prontos para isso. Não é hora de nos casarmos. Ah, tomaram consciência da seriedade, da importância que é o sacramento do matrimônio. Justamente pela importância das pessoas e a importância dos sacramentos, é que nós queremos que essa catequese seja feita. Ah, se a pessoa não tem a certidão de batismo, é preciso comprovar que aquela pessoa não se casou, porque quando alguém se casa na igreja, segue uma carta para a paróquia onde ela foi batizada, dizendo: fulano de tal se casou em tal data, e é anotado no livro de batismo. Se isso não acontece, a pessoa depois pode pretender casar-se mais de uma vez, e às vezes quer enganar a si mesmo, ao próprio cônjuge, e as coisas não ficam boas. Daí a necessidade desses documentos. É pela seriedade com que a igreja quer realizar a sua missão para o bem das próprias pessoas, para o bem, para a vivência cristã adequada daquelas pessoas. Portanto, Solange, a sua pergunta é muito oportuna. E nós queremos o quê? Que as nossas paróquias cada vez mais organizem os seus arquivos, os seus livros de registro. São direitos das pessoas. Sabe de uma coisa, Solange? O registro civil, ele começou a ser feito no Brasil, se eu não me engano, nos primeiros anos do século XX. Não existia registro civil, só existia registro no livro de batizados. Eu fui pároco em paróquias antigas. Quantas pessoas, a única forma de provar, e às vezes as próprias instituições civis, INSS, etc., quantas vezes aceitaram a certidão de batismo e dizendo: o documento da igreja tem fé pública. Vejam que coisa bonita, como é sério saber que a igreja trabalha desta forma. Obrigado, Solange, porque a sua pergunta nos mostra, eu falava sobre a natureza da igreja na primeira parte da nossa conversa de hoje, e agora falo de coisas tão práticas, mas que todas elas expressam aquilo que nós somos, o corpo de Cristo, a mesma igreja de Cristo, unida, única, com busca de fidelidade ao Senhor. Nós somos frágeis como todas as outras pessoas, mas precisamos caminhar nessa direção de muita seriedade na vivência da nossa fé. A minha bênção para todos, com muito carinho, desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, e permaneça para sempre. Amém.